too many bad decisions. Some people just can't be saved. Got both in the grave. You can't save me now. You can't save me now. Todos aqui, sem dúvida alguma, abdicaram de muitas coisas para seguir seu sonho e hoje, queridos colegas, conseguimos realizá-lo. A engenharia molda tudo ao nosso redor. Ela está presente nesse ambiente, nas nossas casas, nas ruas, nos prédios e em muitas outras coisas. E a partir de hoje, ela estará ativamente presente em nossas vidas. E como eu ouvi uma vez, a não ser por cirurgia e petição, o engenheiro pode fazer qualquer coisa. Cada um de nós aqui tem uma grande história de desafios e superações para chegar nesse momento. Hoje, sentimos uma mistura de felicidade e insegurança, de alívio e incerteza. Afinal, nenhuma engenharia constrói caráter, mas com caráter se fazem os melhores engenheiros. Vocês estão preparados? Se quer bagunça na treta, chama a Rebeca, a preta. Sou abusada, mesmo me mando nessa zorra. Já que tu quer, então toma o hitzão da porra. Vai, safadinha. Olha o hit, é o hit, hitzão da porra.